Aí, Nilton Santos, amigos do Tribuna Online ABC, estamos chegando aqui no Sônia Maria, aqui no primeiro encontro empresarial, profissional e cultural da cidade de Mauá. Aí, Nilton Santos, amigos da Tribuna Online ABC, nos encontramos aqui na primeira feira profissional cultural aqui da cidade de Mauá. É, e ao meu lado aqui o pessoal do Colégio Renil, a Luciana. Tudo bem, Luciana? Luciana, fala pra gente aqui desse evento e também para os nossos amigos telespectadores e internautas do Colégio Renil. Bom dia. Bom dia. O Colégio Renil tem 5 anos no mercado. É, o nosso grande forte é enfermagem, porém nós temos 7 cursos técnicos, que é radiologia, administração, logística, informática, segurança do trabalho e recursos humanos. É, então, o que nós viemos fazer aqui foi divulgar o colégio. É, nós somos um colégio grande, nós temos 2.200 alunos nesse momento, entre manhã, tarde e noite. Nós somos somente colégio profissionalizante. Então, a gente prima pela qualidade e somos o maior colégio técnico do ABC. Quantos anos do Colégio Renil? 5. 5 anos? 5 anos. Eu, localizado no centro de Mauá, é a melhor localização que tem, a uma quadra da estação de trem, ao lado da estação rodoviária. Então, é praticamente perfeito estudar na Renil. Tá certo. E quem quiser conhecer mais com relação ao Colégio Renil, é só fazer o quê? Pode ligar pra gente, né? A gente tem os números disponíveis. Pode entrar no nosso site, né? Só digitar Colégio Renil, que já aparece lá. Pode visitar a gente, tomar um café, conhecer a nossa estrutura, que se comparar com qualquer outro colégio, vai estudar com a gente. Tá ok, Luciana. Muito obrigado. Obrigada a você. Amigos da Tribuna Online ABC, canal NBS, nós nos encontramos aqui na primeira feira empresarial e cultural na cidade de Mauá, aqui no Sônia Maria. Ao meu lado, Josué Bruno Arruda, presidente da CDL. Tudo bem, Josué? Tudo bem, boa tarde, Caio. É uma grande honra para nós estar aqui na primeira feira empresarial aqui no Sônia Maria. Para nós é uma grande honra. Josué, antes de comentar sobre o evento que está tendo aqui, fala pra gente um pouquinho da CDL. Cara, a CDL é uma associação de lojistas de bairro, onde nós temos desenvolvido na cidade um trabalho para levar o fortalecimento do comércio de bairro, para levar o profissionalismo para o comércio de bairro, para levar fomento, para levar promoções, campanhas. A CDL é uma associação de lojistas, onde o nosso grande intuito, e nós, graças a Deus, temos conseguido fazer isso, é levar aí o crescimento a todo lojista de bairro na cidade de Mauá. E a importância desse evento para você e para a cidade? É fundamental, né, Caio? Quando nós entendemos o quanto é preciso o comércio crescer, o quanto é preciso o envolvimento da sociedade, principalmente dos jovens, né? Tanto no lado como empresários, muitos jovens aqui, eu tenho certeza, poderão se tornar empresários na cidade de Mauá, quanto também eles se tornarem colaboradores nas lojas já existentes na cidade de Mauá. Essa feira empresarial e profissional é de grande valia para toda a nossa cidade. Nós precisamos realmente de atitudes e atividades como essa na cidade, que só tem a engrandecer aí a nossa cidade, uma cidade que tem lutado bastante, que tem sido aí bastante combalida aí nos últimos tempos, mas nós temos certeza que atitudes como essas vão trazer melhoria para a nossa cidade aqui. Tá certo. Esse aqui é o Josué Bruno de Arruda, presidente da CDL. Muito obrigado, Josué. Obrigado eu, quero agradecer ao Nilton, canal NBS, sempre dando uma força para a cidade, sempre presente. Parabéns pelo trabalho de vocês e é uma honra, a CDL está de portas abertas para vocês lá, o que vocês precisarem, nós estamos à disposição de vocês.
Nilton Santos, continuamos por aqui. É, amigos da Tribuna Online ABC, canal NBS, nos encontramos aqui no Sônia Maria. Aqui é um bairro da cidade de Mauá, quase pertinho aqui da Zona Leste. E quem que nós encontramos nesse evento muito importante? Chiquinho do Zaira, que é vereador na cidade de Mauá. Bom dia, Chiquinho. Chiquinho, fala pra gente da importância desse evento aqui na cidade de Mauá. Bom dia a todos. A gente fica feliz, fica contente fazer parte da Secretaria de Planejamento Urbano hoje e ver que nessa manhã de sábado aqui as pessoas se reúnem, organizam essa feira, né? Que trabalha não só com a questão econômica da cidade de Mauá, mas também com a questão cultural. Então a gente fica contente, porque a gente veio aqui prestigiar e a gente parabenizar a todos os organizadores dessa feira. Você acredita que eventos como este daqui pode se expandir na cidade de Mauá? Ah, com certeza, né? São as empresas, são os comércios, as indústrias apresentando o seu produto, né? Com certeza cada um está procurando o seu espaço dentro do seu ramo de negócio e Mauá está ajudando, né? Mauá está incentivando e abrindo as portas para que eles possam mostrar aí seus produtos de venda. Então acho que é importante sim, Mauá só tem a crescer com isso. Tá certo, muito obrigado, Chiquinho. Eu que agradeço, um abraço a todos vocês, obrigado. Tá aí Nilton Santos conversando com a gente aqui, vereador da cidade de Mauá, Chiquinho do Zaira. Continua com você, Nilton. Tribuna Online ABC, sempre presente nos eventos na cidade de Mauá e na região. Amigos da Tribuna Online ABC, evento excepcional, maravilhoso aqui do primeiro encontro empresarial e cultural aqui no Sônia Maria, né? E ao meu lado uma pessoa que dispensa comentário, um cidadão maravilhoso, Chiquinho Enfermeiro, o homem da solidariedade, do Solidariedade, né, Chiquinho? Que é pré-candidato a vereador aqui na cidade de Mauá. Chiquinho, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus, é sempre um prazer estar com vocês, né? Vocês sempre prestando um serviço maravilhoso à comunidade do nosso município de Mauá. E isso pra gente tem uma importância muito grande. Tá certo. Hoje esse evento pra você, o que significa pra cidade de Mauá? Você como cidadão mauaense, como político e homem da saúde também. Pois é, esse evento eu acho assim, tem uma importância muito grande, tanto na parte financeira para o município, quanto na parte de emprego, de condições de vida para a sociedade do nosso município de Mauá. Tá certo. Agora, Chiquinho, fala pra gente aí dessa pré-candidatura sua. Pois é, hoje eu venho candidato, eu sou pré-candidato, né, a vereador do município de Mauá, pelo Solidariedade, é um partido novo que vem pregando a mudança e é isso que nós precisamos para o município de Mauá, um município que a população está carente de tudo, da saúde, da educação, da cultura, do esporte, de tudo. Então a gente vem pré-candidato para a gente tentar fazer uma mudança. Tá certo. Esse é o Chiquinho Enfermeiro conversando com a Tribuna Online ABC. Muito obrigado, Chiquinho. Eu que agradeço a vocês, né, por dar essa oportunidade da gente falar um pouco da cidade de Mauá. Muito obrigado mesmo, tá? Ao meu lado, vereador Eugênio Rufino. Vereador, bom dia. Fala pra gente da importância desse evento aqui na cidade de Mauá. Bom dia. Eu fico feliz em saber e estar presente aqui também por o evento que está se realizando hoje aqui. Tenho certeza que será um sucesso. E isso precisa acontecer em mais outros lugares, em outros bairros da cidade de Mauá. Mauá é carente de um evento desse naipe, desse tipo, e precisa que isso seja abrangente na cidade. Está de parabéns os organizadores, está de parabéns o pessoal da ABC, com vocês. E isso é muito bom. Mostra que, mesmo em momento de crise,
as pessoas precisam se juntar, precisam se familiarizar. E cada um fazendo a sua contribuição, a coisa vai fluir, vai ficar melhor. E a nossa cidade precisa e carece dessas coisas. Tá certo, quero agradecer aqui ao vereador Eugênio Rufino. Muito obrigado, vereador. Digo eu, muito obrigado pelo convite, estar presente será uma satisfação muito grande e estar em outras oportunidades junto com vocês pelo trabalho elibado e consistente que vocês fazem no dia a dia. Nilton Santos, continuamos por aqui. Ao meu lado, doutor Evandro. Doutor Evandro, boa tarde. Boa tarde a todos, é um prazer participar dessa entrevista com vocês. Bem, eu deveria ter colocado um banquinho, alguma coisa, para entrevistar o doutor aqui. Mas, doutor Evandro, antes da gente entrar no assunto do evento, há murmúrios de que o senhor vem aí como pré-candidato. É verdade isso daí ou só especulação? Então, na verdade, nós estamos à frente, né, da organização do PTN. O PTN é um partido que vem se reestruturando na cidade de Mauá e vem com uma proposta nova, uma proposta de lançarmos apenas candidatos novos, candidatos que não tiveram a sua oportunidade de mostrar à população uma forma nova de fazer política. E nessa organização surgiu, sim, a conversa de nos lançarmos como pré-candidato a prefeito, e nós estamos estudando essa possibilidade, sim, com muito carinho. Agora, doutor, fala pra gente do evento. O evento é muito importante, né? Queria agradecer a organização da escola, o professor Cláudio, que nos convidou. Ele integra a sociedade, integra empresários, né? E os alunos, para nós como empresários, nós podemos apresentar o nosso produto. Os alunos têm o conhecimento do que existe na cidade, as empresas. Então, essa integração, sociedade com o comércio é muito importante. Qual é a sua patologia, doutor? Na verdade, eu sou fisioterapeuta. Estou há 15 anos com a clínica na cidade de Mauá. Eu escolhi a área da estética, uma área que me identifico muito. A gente vem desenvolvendo um trabalho de redução de gordura, celulite, flacidez. A gente faz esse trabalho há 15 anos na cidade de Mauá. Hoje, nós estamos aqui até divulgando a nossa expansão do sistema de franquia, né? Nós estamos hoje iniciando, nós temos franquia já em Santo André e São Caetano, e agora estamos começando uma expansão aqui na região da Zona Leste. E é isso que nós estamos fazendo aqui hoje. Também mostrando, além dos tratamentos, mostrando que outros empresários possam, que eles possam abrir egrégoras em outras regiões, né? Então hoje está fazendo esse trabalho aqui nessa região do Santa Maria, está muito próximo aqui à Zona Leste, então para a gente fazer essa expansão. Conversou comigo e com você da Tribuna Online ABC, o doutor Evandro. Obrigado, doutor. Muito obrigado e eu deixo um abraço a todos. Nilton Santos, amigos da Tribuna Online ABC, ainda estamos por aqui no primeiro encontro profissional e cultural aqui da cidade de Mauá, no Sônia Maria. E ao meu lado, o organizador do evento, Cláudio Milanês. Boa tarde, Cláudio, muito obrigado. Fala do evento pra gente, da importância aqui na cidade de Mauá e como surgiu essa ideia, Cláudio. Boa tarde, um prazer estar falando com vocês. Bom, a ideia surgiu a partir de uma conciliação de interesse com necessidade, né? Eu trabalho aqui há muito tempo, aqui em Mauá, e tenho percebido a necessidade de qualificação, de orientação para os jovens. Aí eu fui buscar algumas organizações, algumas empresas que teriam interesse em participar dessa iniciativa. E por conta disso, conhecendo o espaço aqui da quadra do Silvia Maria, eu comecei a articular, a conversar com algumas pessoas até resultar nessa feira, né, que eu dei o nome de Feira Empresarial. Cláudio, fala pra gente com relação hoje na cidade de Mauá. Ela está carente dessa assessoria ou não? Olha, eu tenho certeza que sim. Como eu mencionei, há bastante tempo que eu estou aqui na cidade, né? Participo efetivamente,
trabalho na ETEC de Mauá, trabalhei em curso superior, em faculdade superior aqui em Mauá, e conheço, né, muitas pessoas, e principalmente a comunidade. Eu procuro estabelecer uma comunicação muito franca com os jovens, né, com a comunidade de uma forma geral. E eu percebo, né, pelo convívio com eles, essa necessidade de orientação, de pessoal e principalmente orientação profissional, que é o meu objetivo, meu foco. Você pretende expandir esse trabalho que você está fazendo junto à sociedade, junto aos lojistas, aos comerciantes? Olha, a repercussão foi muito boa. Desde o início, desde que eu fui buscar cada uma dessas empresas que aqui estão, são 31 empresas participantes, 40 organizações que eu consegui organizar nesse espaço, não é? Todas elas, com todas com quem eu falei, e eu falei com todas, foram unânimes em afirmar que realmente nunca tinham participado desse evento, dessa iniciativa, e que estavam muito felizes pelo meu convite em participar. Hoje, atendeu a sua expectativa? Olha, sim, até está superando as minhas expectativas, não é? Os jovens estão aqui, meus alunos estão aqui, não é? E agora é uma questão de cultural, não é? Vamos colocar assim, a partir do momento que a comunidade saiba que isso está acontecendo ou vem acontecendo, eu tenho certeza que eles começam a participar muito mais efetivamente dos próximos eventos e encontros que nós estamos pensando em dar continuidade. Bem, quem falou com você aqui foi Cláudio Milanês, organizador do primeiro encontro empresarial, profissional e cultural da cidade de Mauá, aqui no Sônia Maria. Muito obrigado, Cláudio. Eu que agradeço e uma boa tarde a todos. Chegamos ao final desse evento, onde muitas pessoas compareceram, conforme vocês viram, muitos comerciantes, empresários, microempresários, personalidades políticas por aqui também. Chegamos ao final, com cobertura do canal NBS, a Tribuna Online ABC, Caio César Sabino.